Cama de Gato. Verônica é casada com o empresário Gustavo Brandão, mas nunca foi apaixonada pelo marido. Eu preciso cuidar dos meus interesses, papai. Uma mulher bonita, elegante e muito ambiciosa, que encontrou em Roberto o parceiro ideal para todas as suas armações. O nosso pacto para a vida toda, até que a morte nos separe. E olha que ela pode se parar. Dia 5, estreia a nova novela das 6, de Duca Rachid e Thelma Guedes, Cama de Gato.